Essa não é a hora pra esse sorrisinho. É sim, cara. Tô arriscando enfrentar um deus do fogo da minha lista. Opa! Se fode aí. Fight! Iglis! Duplê demais! Grande gravidade! Explosão sônica! Torpedo! É a primeira monstrenga gostosa que eu vi. Você me chamou de monstro? Iglis! Antigravidade! Sofri mais cagando do que vou sofrer pra te vencer. Eu vou adorar matar você. Campo de força! Torpedo! Iglis! Antigravidade! A Janet chegou! Finish him. Tá na hora. Ativar a explosão sólida. Paz desbloqueada. Fatality. Peacemaker wins. Flawless victory.